Salve a todos, isso aí, ele é bem-vindo, sejam todos muito bem-vindos à nossa aula de conversação ao vivo de hoje com um ativador, um aluno meu, do meu programa completo de francês ativo, que é o Miqueias, que vai entrar logo logo, tô esperando aqui Miqueias aparecer. Para quem não sabe, se você está entrando aqui assistindo a gravação ou se você está assistindo ao vivo aqui comigo e está se perguntando o que que a Elisa vai fazer com esse tanto de post-it atrás dela, essa é a nossa aula de conversação. Eu chamo de vez em quando um ativador ou uma ativadora, um aluno meu, para participar de uma aula de conversação ao vivo comigo. Então é uma real, real aula de conversação mesmo, real oficial. E aí eu tô só esperando o Miqueias aparecer por aqui, que hoje será o convidado de hoje, o aluno convidado de hoje, a participar dessa aula de conversação. E eu gosto de pegar pessoas de níveis diferentes, de momentos diferentes do aprendizado, para que vocês vejam como é uma aula de conversação dentro do meu método. E se você está se perguntando que raios são todos esses post-its aqui e aqui, olha lá, aqui eu acho que ficou mais bonito, hein? Ali era uma tentativa de bandeira da França, só que vocês veem a imagem toda invertida. Não sei se você sabia disso, mas o Instagram inverte toda a imagem. Enfim, e aí a questão é, aqui esses post-its todos são os meus novos alunos da T18. Enquanto o Miqueias não aparece, que eu ainda não vi o Miqueias por aqui, vamos fazer o seguinte, vamos às nossas hashtags habituais. Quais são? Se você está entrando aqui, olha só quem aparece! I am Renata, essa é minha aluna da turma 1, acreditem se quiser, professora de inglês incrível. Então vamos lá, qual que é o nosso objetivo aqui com as nossas hashtags? Ah, o Miqueias apareceu. Então, enquanto eu chamo o Miqueias aqui, por favor, coloca aqui hashtag viciei, se você sempre assiste as lives do Avequilizar, hashtag ativador ou ativadora, e eu quero ver a galera da T18 por aí. Então põe aí hashtag ativador ou ativadora e o número da sua turma, se você é meu aluno ou minha aluna do programa completo ou do programa de perfeccionamento. E se você está assistindo pela primeira vez na sua vida, seja muito bem-vindo e vamos lá. Que vai Miqueias, que vai participar hoje da nossa aula de conversação ao vivo. Já estou aqui a postos. Bonsoir, Miqueias! Bonsoir. Ça va? Comment vas-tu? Bien, et vous? Je vais très bien, Miqueias. Miqueias, eu vou explicar para a galera só as nossas regras aqui de como funciona, Ah, tá bom. tá? E aí a gente já começa. Você mesmo já assistiu alguma dessas aulas já, né? Já. Super, super. Então, ó, para quem está assistindo pela primeira vez, nesta aula específica, eu fecho os comentários. Porque o objetivo aqui é eu dar uma aula mesmo, então não posso ficar me distraindo com comentários de vocês. E também, acho que tem uns amigos já dele aí. E também, eu também não quero que vocês fiquem comentando a aula, né? Eu quero que vocês foquem na aula, anotem as coisas que vocês vão aprender graças ao Miqueias. E vamos lá, foco na aula do Miqueias. Vou fechar os comentários agora. Et on y va. Voilà, salut Miqueias. Salut. Alors, je suis très contente que tu participes aujourd'hui. Je te Merci. félicite parce que tu as été le troisième dans le concours des vidéos. Donc, je Oui. profite pour te féliciter. Merci. Miqueias, tu habites où? À Recife. À Recife, dans Oui. la ville de Recife même. Non, c'est une ville à côté de Recife. D'accord. Et tu es étudiant? Oui. J'ai fini le lycée l'année dernière. En fait, je viens de finir. D'accord. Et ah, tu as terminé en 2020? Oui. D'accord. Et qu'est-ce que tu penses faire? Tu as envie d'étudier? Ouais, aussi. En fait, j'ai des doutes, mais j'ai fait l'examen du lycée, je viens de faire. C'est pour ça que maintenant, j'ai décidé de commencer le cours parce que je suis de la T14 et je n'ai pas fini parce que j'avais beaucoup de devoirs à faire et tout ça. Donc, je vais recommencer maintenant avec ce livre en ligne. C'est comme un défi pour moi parce que c'était très compliqué parce que je travaillais toute la journée. Et lorsque j'arrivais à la maison, il y avait des devoirs du lycée pour faire. Donc, c'était un petit peu compliqué pour étudier le français. Mais c'est magnifique parce que j'ai déjà appris beaucoup de choses en fait. Miqueias, je te pose une question. Est-ce que tu peux poser ton portable quelque part? Parce que l'image tremble Ah, comme ça. ok. C'est normal, c'est une question d'habitude, juste. Alors, si tu... Voilà, je pense que c'est mieux. Tu l'as posé, tu as mis ton Non, portable. je
c'est avec mes mains. Tu ne peux pas poser quelque part, par exemple, mettre contre un verre ou contre une bouteille, non? C'est bon Pas comme possible. ça? Oui, c'est que quand tu parles, sinon l'image fait comme ça Ah, et je ok. vais avoir le tournis. Tu sais ce que c'est Ok, la ok. l'expression avoir le tournis? Tu connais? D'accord. Tu sais, tu connais l'expression avoir le tournis? Non, je connais pas, je connais Avoir pas. le tournis, c'est quand tu as la tête qui fait ouh. Ah, Ça, c'est avoir d'accord. le tournis. Et alors, pourquoi le français? Je sais pas. J'ai commencé avec la besoin de parler français l'année dernière avec la pandémie. En fait, je n'ai jamais imaginé de parler français avant. J'aimerais parler allemand, anglais, espagnol, mais je n'ai jamais pensé de parler français. Mais avec Et la tu ne parlais pandémie, pas de français? non, jamais. Non, rien. Rien, Mikaïa. Avant mon cours, tu ne parlais pas de français. Je Non, pensais que tu avais rien. déjà appris le cours. Non, je n'ai jamais Incroyable. pensé en parler français. D'accord. Et tu n'as même pas. En fait, tu n'as pas terminé le cours. Tu es dans quel module? Non, je suis arrêté dans le module 15. D'accord. Ok. Donc, Oui, dis-moi. je me suis dit d'arrêter un petit peu parce que j'avais les devoirs du lycée et parce que je travaillais toute la journée, donc je n'avais pas le temps de regarder les cours en ligne du lycée. Donc, je me suis Oui. dit pour arrêter et après, quand j'ai fini, j'ai recommencé. Et maintenant, j'ai recommencé Reprends. cette semaine, ouais. Et Mikaës, comment tu as étudié? Pourquoi tu as décidé d'apprendre le français si tu n'avais jamais pensé à faire ça? Avec Et la comme et pandémie. après, oui, mais avec la pandémie, un jour tu t'es réveillé, tu as dit, je vais faire du français. Non, pas vraiment. J'ai regardé une livre sur Instagram d'une chanteuse brésilienne. Je pense que vous connaissez Anitta. Oui, Elle est, Anita. oui, elle était en train d'apprendre les français dans la quarantaine. Donc, Oui. je pense qu'il y avait une semaine pour apprendre le français. Donc, je me suis dit, pourquoi pas, pourquoi ne pas essayer? Donc, j'ai trouvé sur YouTube la chaîne d'Avec Elisa et je me suis dit, je suis tombé amoureux de cette langue en fait. Et je suis allé directement sur Insta pour être un abonné d'Avec Elisa. Et après ça, je me suis dit pourquoi pas. Et j'ai demandé à mes parents pour entrer dans le cours de français et voilà, je suis là. Wow! Alors, je vais te dire une chose, je pense que tu as progressé plus qu'Anita. Ouais, je pense. C'est parce qu'elle était en train d'apprendre les chiffres en français. Donc, par exemple, elle a appris aujourd'hui de 0 à 10. Donc, le prof a demandé le lendemain les chiffres et elle ne savait pas vraiment comment dire les chiffres. Donc, je me suis dit pourquoi ne pas essayer? Parce que je savais que c'était un petit peu compliqué pour dire les chiffres en français. Parce qu'en général, je pense que le français, c'est l'une des langues les plus difficiles pour apprendre. C'est pas difficile Pourquoi tu penses ça? parce que le son est un petit peu fermé pour moi, je pense. Parce que l'anglais et Fermé. l'espagnol, ouais, fermé. On doit s'efforcer plus pour prononcer des mots en français. Par exemple, l'espagnol, je pense que le son, c'est plus ouvert. L'anglais aussi, mais pas le français. C'est pour ça que j'aime beaucoup. Parce que Et c'est tu un parles défaut. anglais et espagnol aussi? Non. Le français, c'est ma première langue étrangère que j'essaie de parler. C'est vrai, Mikéas. Oui. Mais tu as un très bon accent, je pense. Tu as vu plusieurs langues. Je suis désolé, mais l'appel a coupé maintenant. Je n'ai pas compris. Comment? Ah, quelqu'un t'a. Non, j'ai. Non, le livre a coupé. Je n'ai pas compris le Ah, propos. d'accord, pardon. Ce que j'ai dit, c'est que je pense que tu vas apprendre très vite plusieurs langues parce que tu as une Ouais. musicalité très bonne. Est-ce que tu aimes la musique? Tu as parlé d'Anita et tu as une facilité avec les sons du français. Est-ce que tu aimes la musique? Ouais, j'aime beaucoup la chanson, les chansons en français. Et ouais. En fait, il y a des chansons en français que je trouve très difficiles parce que les Français, ils utilisent beaucoup l'argot, c'est l'argot qu'on dit. Argot, Ouais, argot. argot. Donc, je pense que c'est pas compliqué. En fait, vous disiez beaucoup que le français, c'est pas difficile. C'est pas
impossible pour apprendre, mais c'est un défi pour moi, par exemple. Donc, et voilà, lorsque j'entends une chanson en français, je vais directement chercher les paroles parce qu'ils utilisent beaucoup l'argot en français. Donc, c'est pour ça que j'ai créé un groupe sur WhatsApp pour mettre juste l'argot en français parce que c'est très important, c'est le langage des jeunes en français. Vous avez compris? Oui, tout à fait. Est-ce que dans ta famille, quelqu'un parle des langues étrangères? Non, Tu es le personne, il n'y a premier? personne. Et Ouais. ça a été, c'était facile ou difficile de convaincre ta famille à t'inscrire dans le groupe? Comment ça? C'était facile de convaincre tes parents à t'inscrire dans le cours ou non? En fait, c'était la semaine du français. En fait, j'avoue, je n'ai pas vu la semaine du français. C'était le mois de juillet, je pense. Je n'ai pas vu la semaine du français. Mais d'habitude, j'étais en train de voir la chaîne avec Elisa et tout ça. Donc, j'ai dit à mes parents, c'était mercredi soir. Et avant de mon père sortir pour travailler, il m'a dit OK pour m'inscrire dans les cours de français. Et j'étais Donc, tellement c'était content. facile. Tu as dit, Ouais, papa, je veux faire un cours de oui. français. Il a dit, d'accord, J'ai comme dit le ça. soir. Ouais. Mais en fait, Waouh! c'était pas. Ouais, c'était. Ouais, en fait, c'était facile, mais mes parents, d'habitude, ils n'aiment pas mettre ces informations sur Internet parce qu'ils n'aiment pas, c'est dangereux, en fait. Vous avez compris? Donc, non Oui. pas. Donc, j'ai pensé que ça allait être un défi, mais tout va bien. Et pour toi, quelles sont tes difficultés dans la langue française? Est-ce que tu sens que tu as des difficultés? En fait, j'ai des difficultés juste pour comprendre des phrases. Et oui, il y a des mots que je ne connais pas. Juste ça. Je pense que juste ça, ouais. Et comment tu as le contact avec la langue française dans ta vie? Quelles sont les musiques que tu aimes? Qu'est-ce que tu fais? Parce que tu fais les modules, mais tu t'es arrêté il y a quelques mois. Donc, qu'est-ce que tu fais vraiment pour te mettre en action dans la langue française? J'entends des podcasts, je regarde des vidéos sur YouTube et je regarde aussi une émission de télévision qui s'appelle, je pense que Vendredi, tout est permis. Donc c'est magnifique parce qu'il raconte des blagues et tout ça. Et du coup, le mois dernier, j'étais tellement content parce que j'ai regardé l'émission de télévision Vendredi soir et j'ai tout compris la blague. Pas vraiment tout de l'émission, mais j'ai compris la blague qu'ils ont dit. Et j'étais tellement content parce que je n'ai jamais imaginé rigoler dans une autre langue sans être le portugais. Ouais, Wow! c'était tellement magnifique pour moi. Donc c'est un J'imagine. signe. Et qu'est-ce que tu penses faire dans ta vie après, maintenant que tu as terminé tes études? Tu m'as dit que tu travailles, tu fais quoi comme travail? Oui. Non, c'est parce que je travaille pour aider mes parents. Parce qu'après la pandémie, il faut que je travaille parce que. Avant, mon grand-père, il travaillait, mais maintenant, il ne peut pas à cause de la pandémie, donc il faut que je travaille. Parce que mes parents, ils ont un magasin. Donc, il faut que je D'accord. travaille. Tu travailles dans le magasin de tes parents. Oui. Est-ce que tu penses faire des études? Qu'est-ce que tu penses faire? Oui, en fait, j'ai des doutes, en fait, mais je viens de faire l'examen du lycée, ENEM ou ENEM. Et Oui. j'attends les résultats. Et après ça, je vais voir ce que je vais faire. Mais j'ai un rêve d'étudier en France. J'avoue, je surrêve. Je pense que tout le monde qui veut Super. apprendre le français veut aller en France. Oui, il y a des gens qui veulent aller au Canada aussi. Soit normalement Ouais. c'est France-Canada et puis quelques personnes en Oui. Suisse et quelques personnes en Belgique aussi. Mais est-ce que tu as envie Oui. de faire quoi? D'être d'étudier même si c'est plusieurs idées différentes, tu aimerais faire quoi? En fait, j'étais en train de voir pour faire l'université de tourisme parce que c'est quelque chose dont c'est parti. Et aussi, stature de vol, c'est comme ça? Pour Stature de être vol. Oui. je ne sais pas, stature de vol, je n'ai jamais entendu, mais c'est possible que ce soit un terme Non, c'est pas de... stature. Je pense que j'ai mal dit, que je n'ai pas dit le mot. C'est pas stature, c'est histoire.
Ah, Stuart, Stuart. Oui. D'accord, oui, Stuart de vol. Ah, tu as envie d'être Stuart de vol, donc tu as envie de travailler dans le Oui. tourisme, tu as envie de voyager, je Ouais. vois. Ouais, j'ai. Ouais. En fait, Quel c'est ce serait le rêve premier pays où depuis. La France, bien sûr. Écoute, je vais devoir remercier Anita. Je vais devoir écrire à Anita Ouais. et dire, écoute, Anita, tu as fait Mikeas par les Français, c'est très bien. Alors, Ouais. en France, est-ce qu'il y a un endroit spécifique en France que tu aimerais visiter? Deux endroits en fait, Paris et Nantes. Pourquoi Nantes? Je sais pas parce que j'étais en train de rechercher des villes en France et j'ai kiffé et voilà, je vais connaître un jour. Et quelles sont les caractéristiques de Nantes que tu as aimées? Qu'est-ce que tu as kiffé à Nantes? Plusieurs en fait, le grand éléphant. Ouais, je pense que c'est ça. Et tu connais quelqu'un qui habite en France ou qui habite à Nantes ou à Paris? Non. Non? Non. Même dans le cours, tu as pris tous les cours de conversation, même si tu t'es arrêté au module Non, 15. j'ai fait juste un cours de conversation avec la prof Chloé. C'est pas vrai, Mikéas, je suis vraiment surprise. Parce que comment est-ce que c'est possible que tu parles aussi bien? Tu as écouté beaucoup de français alors? Depuis que j'ai commencé le cours de français. Mais pas vraiment, pas... Ouais, je peux dire que oui. Mais depuis le cours de français, parce que je sais pas. Mais après le cours en ligne avec la prof Chloé, elle m'avait dit que j'allais faire, qu'il faut faire le cours de conversation niveau intermédiaire. Mais après, je ne fais pas parce que j'étais mes devoirs à faire et tout ça. Donc, je pense que je vais recommencer ce mois-ci, février. Et Parce tu qu'il n'as faut pas finir le cours. encore repris. Non. Waouh, je suis impressionnée. D'accord. Et est-ce que tu as des frères et sœurs? Oui, un petit frère de 9 ans. Comment il s'appelle? Mika Omer. Michael? Mika Omer. Mikelm. Mikelm. En français, ça serait Mikelm. Ouais. Waouh! Et pourquoi ces noms différents? Je n'avais jamais Je sais entendu ton pas, nom. c'est parce qu'il y avait un homme qui s'appelle Hikelmer, donc mon nom c'est Mikaïs, et ma mère elle voulait que le nom commence par M, M. donc Mikaïs. Ikelma. Waouh! Quels noms différents! Et comment s'appellent tes parents? Elaine et Mikinayas. Ah, ton père s'appelle quelque Oui, chose comme oui. ça aussi. Je sais pas les noms, Mikinayas. mais c'était un joueur de football. C'est joueur, je sais pas le nom. Un Un joueur de joueur de football. football, il s'appelle Rikaomer. Donc, et ma mère, elle a mis le M pour Mikaomer. D'accord. Et tu as une bonne relation avec ton frère? Ouais, pas vraiment, mais ouais. Pourquoi pas vraiment? Il s'énerve lorsque je suis énervé. Quand il m'énerve, je parle français avec lui, je parle juste le français avec lui, donc il s'énerve et il va directement dire à ma mère. Il dit à ma mère, maman, pourquoi il parle comme ça, tout ça, je ne sais rien, ouais. Est-ce que tes parents t'ont déjà vu parler français? Non, en fait, j'ai honte de parler français avec eux. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Faut pas avoir honte, tu parles très bien. Tu imagines peut-être qu'un jour tu pourras les emmener en France ou dans un pays. Ouais, Oui, en j'espère. France, puisque tu as envie d'aller en France Oui. et être l'interprète. Et dans le Ouais, tourisme, tu aimerais peut-être. travailler au Brésil ou dans un autre pays? Au Brésil et peut-être en France. Parce que c'est Mmh. mon Tu grand sais que, rêve d'aller en France. oui, tu aimerais travailler dans des hôtels ou dans des monuments, dans des musées? En fait, ça m'est égal. Et tu pourrais, tu sais que déjà c'est très bien, tu as beaucoup d'avantages si tu parles français. Et si tu commences à apprendre d'autres langues en plus, Ouais. comme on dit en portugais, En personne ne va fait, t'arrêter. j'ai commencé à apprendre l'anglais cette semaine sur YouTube. Sur YouTube aussi, avec quel Ouais. prof?
Não sei se tá um chão que s'appelle Cultive. Je ne connais Mais. pas, mais j'ai une amie qui est professeure d'anglais. Peut-être que tu as déjà vu. Quelquefois, je publie sur elle ou avec elle. Ah Elle s'appelle Inamara. Je ouais. pense que tu vas bien aimer ce cours. C'est un cours très Ouais, différent je aussi. Et vois, il y a des cours de j'avais vu. conversation avec des femmes de New York. Ah ouais? C'est un projet social Ah, très ok, j'ai intéressant. compris. Après, tu chercheras. Oui. Est-ce que tes parents Ok. aimeraient connaître un autre pays? En fait, je sais pas répondre. Je sais pas, parce que ma mère, elle n'aime pas voyager beaucoup. Tu n'as jamais Elle demandé, n'aime tu ne pas. l'auras jamais demandé. Comment? Non, ma mère, elle n'aime pas prendre l'avion parce qu'elle a peur. Elle a peur de quoi? De l'avion? Oui. Tu sais que moi aussi j'ai peur et j'ai de plus en plus peur. Quand j'étais petite et que j'allais beaucoup en France, je n'avais pas peur, je ne me rendais pas compte. Maintenant, à chaque fois que je prends l'avion, je meurs de peur. Même si c'est un avion très court, à chaque fois j'ai et si c'est pour traverser l'océan, c'est pire encore. Alors, toi, tu vas être Stuart. Ouais. Est-ce que tu as déjà pris l'avion? Oui. Oui, lorsque Dans... j'avais 5 ans, je suis allé à São Paulo. Ça fait très longtemps alors. Et tu as Ouais, quel âge ouais. maintenant, Mikas? 17 ans, 17 ans. As terminé les études plus tôt? Oui. D'accord. Je Tu viens de sais que finir dans en le fait. cours... Comment? Je viens de finir mes études en fait. Oui, tu m'as dit, mais est-ce que tu as terminé? Parce que c'est quel jour ton anniversaire? 3 novembre, le 3 La date de novembre. novembre. Ah, donc tu viens d'avoir 17 ans. Tu avais Oui. un an d'avance à l'école? Oui. Tu sais ce que... Oui, d'accord, ok. Oui. Je ne sais pas si tu sais, mais dans le cours, il y a beaucoup de personnes qui sont stewards ou hôtesses de l'air. Alors, si tu as envie d'avoir des informations sur cette profession, tu peux leur demander, tu peux publier sur la communauté Facebook, que, et Oui. je suis sûre qu'ils vont te répondre. Et alors En fait, maintenant, je je dois te savais poser. pas. Oui, il y a beaucoup, il y a Denise Vilch, il y a, je ne sais pas le nom de tout le monde, mais il y en a beaucoup, il y a des hommes et des femmes, donc les deux. Et j'ai une question à te poser. Pourquoi ton nom, c'est Kawan? Parce que Kawan, c'est quelque chose de japonais, non? Non, en fait, non, non. C'est juste l'écrit de mon nom. Mais ah, c'est ton nom, Mickey Askawa? Ah, d'accord. Je pensais que c'était quelque chose que tu Oui. aimais, la culture japonaise, ou quelque chose comme ça. Je ne sais pas pourquoi. Peut-être à cause de Sabrina. Peut-être parce que Sabrina m'avait dit quelque chose ou non, Non, je ne sais pas. non, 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 Tu non. as participé Non. au défi que Sabrina a proposé récemment? Non, non, non. Parce que, en fait, comme j'ai dit, je vais recommencer le cours maintenant. Parce que j'étais en train d'étudier D'accord. pour Enem et tout ça, donc et voilà. Super. Donc, je veux te voir. Je veux te voir dans le cours. Mikeya, super, super. Merci beaucoup. Je vais réactiver les commentaires. Galera, eu sei que Ok. muitos de vocês ficaram boiando na nossa conversa, porque o Mikeya está falando tão bem que eu até esqueci de vocês aqui. Fiquei realmente impressionada. Eu mesma estou de boca aberta aqui, porque o Mikeya nem sequer terminou o curso. E eu estou realmente impressionada, Mikeya, com o quão bem você fala francês. É, você pode realmente comemorar, contar para sua família. Bem agora que eu comecei a falar, o Miquel travou. Vamos ver se ele volta. Impressionante, hein, galera? 17 anos. Ixi! Bem agora que eu comecei a dar o feedback, ele caiu. Já quero conversar comigo, contigo, sou de Olinda, meu vizinho de estado, que orgulho. Olha lá, galera, só... Nos elogios, Miquel é um fenômeno, nem me fale. Me fala très bien, quero essa fluência. E o que é legal, eu vou falando aqui algumas coisas para ele. É, o que é legal é que o Miquel, ele pegou, né? Ele falou no começo que ele gosta de estudar gírias e que ele gosta de
alguns tipos de áudios e séries, etc. Então, aqui em francês é muito importante gíria. E isso é muito, muito interessante vocês verem. Janaína, o Miquéias nem sequer terminou o curso. Ele entrou no mês de julho do ano passado, mas ele estava aqui contando que ele nem sequer terminou o curso. Estou esperando ele voltar para poder dar o feedback aqui para ele. Que ele precisa mesmo comemorar. E ele ainda falou que é a primeira língua estrangeira que ele aprende na vida. Imagina isso. Entendi alguma coisa sobre a Anitta. Ele falou sobre a Anitta. Ele falou que ele começou a aprender francês por causa daquelas lives que a Anitta fez, em que ela estava no começo da pandemia, aprendendo francês. Não sei se algum de vocês chegou a ver essas lives. Mas a Anitta fez essas lives aí. Deixa eu tirar o Miquel, que eu acho que ele travou mesmo. E vou ch tentar chamar de novo. Miquéias. Eita, ele não tá aqui. Miquéias, se você estiver aqui, por favor, pede para entrar de novo aqui na live. Como é gíria em francês? A gente tem várias palavras. A gente pode falar argot. Argot, argot, e a gente pode também falar verlan. Verlan é um tipo de gíria específico. Fiquei sabendo. Cadê o Miquéias? Queria tanto que ele voltasse para poder dar o feedback aqui para ele. Vocês viram, né, gente, que a gente terminou as matrículas e eu já comecei aqui direto nas nossas lives. Que as caiu mesmo. Ah, ele voltou. Vai lá, vai lá. Voilà! Coucou, Miquéias. Cucu. Je pense que tu as eu um problema de conexão. Alors, então, vamos lá. Estava falando em português mesmo para dar o feedback aqui para você, que eu realmente fiquei impressionada. Eu não sou a única, olha, todo mundo aqui está super impressionado com o seu progresso na língua francesa. E até se eu comparo com aquele vídeo que você mandou alguns meses atrás, eu vejo eu vejo você muito mais à vontade hoje. E tem algumas coisas que você comentou que eu acho que são essenciais nesse processo. Apesar de você falar que você não teve tanto contato assim com o francês, eu imagino que você é uma pessoa que presta muita atenção. Então você assiste série e presta muita atenção. Então isso você consegue incorporar, né? Trazer para você de verdade aquilo. E aquilo não fica só informação voando em volta de você. Ixi, sua conexão tá ruim de novo. Você tá me ouvindo? Tá me ouvindo, Miquel? Tô vendo se ele volta, hein, gente? Bom, eu vou falar e aí ele assiste depois aqui a gravação. Os apontamentos que eu tenho para fazer para você, Miquel, são muito poucos. Ele até caiu aqui. São muito poucos os apontamentos que eu tenho para fazer para ele. Primeira coisa que eu quero que vocês vejam e percebam nele falando, que vocês estão falando, ah, eu quero falar fluentemente assim, né? Uma coisa muito legal que ele pegou é a musicalidade da língua francesa e expressões. Então, ele não fica focado só em uma palavra para falar uma mesma. Uma coisa, ele aprende uma palavra e aprende as derivações dessa palavra, as outras possibilidades para dizer a mesma coisa de outras formas. Que é isso que faz com que a gente realmente se sinta à vontade no idioma, quando a gente tem uma multiplicidade de bagagens, né? Então, o Miquéias, ele faz isso com muita facilidade. Isso me mostra que provavelmente, mesmo que ele falou que não, ele tenha ouvido muito francês. Não sei se foi música, não sei se foi filme, se foi série, pode ser tudo isso junto, misturado. E só música normalmente não vai te dar essa fluência dessa forma. E qual é o programa que ele assistiu, entendeu? As blagues. Ah, eu esqueci o nome. François, alguma coisa assim. Então, alguns pontos aqui que eu anotei para ele. São coisas muito de detalhe, tá? Que é realmente refinar o francês dele. Preposições que às vezes a gente usa de uma forma em português e de outra em francês. Eu só vou fazer um parênteses. Quem está aqui
e quer saber qual é o... Ah, vendredi, tout est permis. Ele colocou aqui, ó. Vendredi, tout est permis. Miquel, eu vou tentar te chamar de novo. Se você achar melhor não me atender, porque você acha que a sua internet não vai suportar, não tem problema, tá? Mas, enfim. Então, o que eu tava falando é questão de preposição. Então, às vezes as preposições em francês e em português são diferentes. Por exemplo, je pensais, a gente não fala eu pensei em aprender. Eu pensei aprender. A gente fala je pensais apprendre, sem nada entre os dois. Je pensais apprendre. É um erro bem simples de você corrigir. E depois a diferença entre algumas palavras. Entendre e écouter, dire e parler, e recommencer e reprendre. Essa, na verdade, é a última. É uma palavra que talvez você nunca tenha usado ainda. A palavra reprendre, retomar. Por exemplo, retomar os estudos, reprendre mes études. As outras, você falou, ah, j'écoute des podcasts. A gente prefere em francês falar, entendre des podcasts. A gente prefere usar o verbo écouter aqui. Por quê? Entendre é tipo escutar um barulho. Eu estou aqui falando com você, eu não estou prestando atenção no barulho, mas eu posso escutar um barulho ao mesmo tempo. Então, isso seria entendre. Écouter é quando eu coloco atenção naquilo. Então, entendre un bruit, a melhor ouvir um barulho, e écouter de la musique, escutar música, que eu coloco para ouvir a música mesmo, né? É intencional. A mesma coisa acontece, mais ou menos parecido, a diferença com dire e parler. Você falou assim, programa, né? Que você assiste, você me falou, j'ai compris les blagues qu'ils ont parlé. E aí, desculpa, você falou, les blagues qu'ils ont dit. Você usou o verbo. Na verdade, aqui você precisa usar o verbo raconter. Raconter, que significa contar. Então, as piadas que eles contaram. Não as piadas que eles disseram, mas as piadas que eles contaram. Até eu falei que era parler, mas é raconter. Vou depois escrever certinho. E depois a última coisa, que é a diferença entre recommencer, que não está errado. Mas é mais habitual em francês a gente usar o verbo reprendre. Je vais reprendre le cours ce mois-ci. Então, você está vendo que são pouquíssimos. Eu até tinha que ficar caçando apontamento para fazer para você. Então, isso me mostra que você está indo realmente no caminho certo. Você deve estar ouvindo bastante, consumindo bastante a língua francesa, apesar de você ter falado que não. Imagino que você tenha tido. Se não, você é um gênio, Miquelias. Aí eu vou ficar abismada com o que está acontecendo. Tu parles Non, avec c'est parce toi-même, que je parle mais avec moi-même. tu parles avec toi-même, mais tu Oui. utilises le Oui. vocabulaire que tu as appris probablement. Tu essaies de trouver du vocabulaire parce que tu peux parler seulement à toi-même et ne pas utiliser un vocabulaire raffiné. Et toi, tu utilises un vocabulaire de jeune. Donc c'est très très D'accord. bien, très très bien, vraiment. Je te félicite. É um orgulho dar aula para você, muito legal. E ó, bora fazer suas aulas de conversação, porque não tem por que você não fazer. E ao contrário, assim, não é ao contrário. É que você deve ter feito faz tempo Vou com a começar esse Chloe. mês. Eu acho que você pode pegar nível avançado já as aulas. Acho não, tenho certeza. Que vai ser mais proveitoso para você. E Ela você tá falou isso. escrevendo também em francês? Eu costumo escrever algumas coisas, mas para Tá, isso é praticar mesmo. importante também no ponto em que você tá, porque realmente você é uma pessoa que pode falar que você é fluente, né? Você não tem problema, você consegue falar de qualquer assunto. Pode ser que você não saiba todas as palavras, como em português a gente também não sabe, mas ler e escrever é uma coisa bem importante para você nesse momento do aprendizado. Então foca nisso. Isso vai fazer com que você aprenda mais vocabulário ainda. E aí, ler coisas diversas, né? Ler literatura, ler um livro mesmo, como a gente está fazendo nas lives dos atores. Mas ler também sites que te interessem. O que que você gosta na vida? Eu acabei nem te perguntando. O que você te ama? Aprender idiomas mesmo, essas Maravilha. coisas Então, você. relacionadas a isso. Tem até, não sei se poderia ser uma dica, mas eu baixei o aplicativo, não sei se existem outros aplicativos para poder fazer isso, mas eu baixei a Bíblia no meu celular
E a Bíblia tem como se ela está em francês, aí a Bíblia está toda em francês, né? Eu costumo ler a Bíblia em francês. E além de você ler, É, tem até o audiolivro áudio é para muito acompanhar legal. Isso é legal porque cada um pode escolher. Outro dia também tem uma aluna, Leia, que estava rezando aqui um Pai Nosso em francês e ela me marcou. O que é importante é que seja uma coisa que é importante para cada um de vocês. Pode ser a Bíblia, pode ser um livro de história em quadrinhos, pode ser o que for. O que é importante é realmente se abrir as suas próprias curiosidades que você gosta na língua francesa. Isso faz muita diferença. Porque aquilo é importante para você. Para você, provavelmente, ler a Bíblia é uma coisa importante. Então, é muito legal que seja em francês, porque está te desafiando, inclusive, a entender a Bíblia de outras formas. Porque quando a gente lê em outra língua, a gente começa a perceber outras relações, né, entre as coisas. Então, eu fico muito feliz, assim, muito legal isso. Inclusive, meu nome é um nome bíblico. Então, meu nome em francês não seria Miqueia, seria Michê. Então, Michelle. Com L no final. eu costumo não sei se para não tem L no final. Se é Michê, Ah, é? dois E's. Michelle, não conheço esse nome. Michelle, olha Se só. Michê. Super. Eu também costumo ver assim, por exemplo, quando eu estou interessado em assistir algum tipo de vídeo, entendeu? Eu costumo sempre colocar em francês, porque aí eu vou saber o que eu quero, só que em Olha só, francês, então, então é você bem me falou comum durante fazer a isso. nossa aula que você não ouvia muito ou não tinha tanto contato com o francês, mas na verdade você tem o tempo todo, porque exatamente essa é a atitude de um ativador. Qual que é a proposta? Que vocês passem a viver a língua francesa no cotidiano de vocês. Então, se vai ler a Bíblia, tem que ser ler Bíblia em francês. Se você vai procurar alguma coisa que, sei lá, você quer estar tá estudando para o Enem e quer procurar alguma informação, procure em francês. Tá estudando. Sei lá, quer fazer um prato, uma comida, procure em francês. Isso é muito importante, né? Às vezes os outros alunos podem ver você e falar: Nossa, mas como que ele fez? Parece mágica. Não é mágica. É porque você mergulhou na língua francesa sem nem sequer pisar na França. Sem nem sequer pisar em nenhum país de língua francesa. Então, realmente, você está de parabéns pelo seu empenho. Pode continuar assim, que você vai longe. Tiver très loin, você vai muito longe com o seu francês assim. E eu fico mais feliz ainda de que você tenha ganho Merci. o Merci. do nosso concurso. E tenho certeza que você vai aproveitar demais. Aliás, não foi enviado ainda, preciso mandar para vocês. De pé. Você quer falar mais alguma coisa? Deixa. Como foi para você essa aula de conversação? Na verdade, eu não sei nem o que falar, né? Porque eu acho até no meu ponto de vista que eu. Que quem me conhece sabe, né? Que eu nunca faria uma live, ainda mais no Instagram. É por isso que, por exemplo, eu criei essa conta, que é pra ninguém me ver, porque eu tenho muita vergonha. Sou uma pessoa de muita vergonha mesmo. Então, na verdade, quando eu recebi o e-mail, perguntando se a gente queria fazer aula de conversação, eu peguei e coloquei lá. Eu nem olhei direito se era individual ou no Instagram, só coloquei lá. E eu não esperava receber realmente. Eu recebi agora de noite um e-mail com a confirmação, né? Pra eu confirmar. E eu não esperava, porque ela é minha mãe, ela falou: vai lá fazer a Ah, sua live. mãe que viu o e-mail? Mas eu não esperava. Ah, você tava com Não, eu ela tava e aí você. vendo aqui, tava mexendo no meu celular, só que aí apareceu o e-mail, peguei e falei a Que ela na hora. Ela legal. falou: então Ó. faça. Porque eu não esperava que fosse, que realmente fosse Entendi. ver o E, e-mail, entendeu? Miqueias, ó, a galera tá falando a mesma coisa que eu vou te falar. Você não precisa ter vergonha. Cara, você é uma pessoa que é. Você é um batalhador. Você tá aí na sua vida, no seu Enem, no seu. Trabalhando, dando duro. Imagina, você conseguiu fazer isso na pandemia? Quanta gente não passou a pandemia inteira reclamando da pandemia, reclamando ou que tava com muito trabalho, ou que tava com pouco trabalho, ou que tava com, sei lá, mil coisas para fazer, ou que tava sem nada para fazer. Você foi lá e fez alguma coisa acontecer. Você abraçou um projeto seu, que é uma coisa sua, que é uma coisa que te constrói, que te permite ser uma pessoa fora da curva, que te permite construir a vida que você quer. Então, Na verdade, tá, a gente tá oi? exatamente aí. É exatamente aí na pandemia, porque se não fosse a pandemia, eu nunca Tá teria vendo? começado a aprender É estranho francês. a gente falar isso, né? A gente nem pode, mas a pandemia trouxe alguns pontos positivos para algumas pessoas. Eu sei que não para todos, mas a gente tem que pensar assim: esse ano está sendo um ano estranho também. Vai ser um ano estranho, né? A vacina vai demorar para chegar para todo mundo. Enfim, vai ser um ano bem complexo.
Então, vocês que estão aqui assistindo, Miquel, eu já sei que eu não preciso nem me preocupar. Mas o que que você vai fazer de diferente esse ano? Isso foi, eu comecei a minha primeira live do ano, eu falei isso. Falei, o que que você vai fazer de diferente esse ano? Para que esse seja um ano definitivo do francês, para que você construa a pessoa que você quer ser. E não que você fique sendo quem der para ser. Você claramente, Miquel, está indo atrás do seu sonho. Então, não tenho a menor dúvida de que você vai passar no exame de Stuart ou de turismo, que você vai conseguir conquistar as suas coisas. Eu não tenho realmente a menor dúvida, porque se você já está começando assim com 17 anos, me conta depois qual o seu resultado do Enem e o que que você vai fazer. Combinado? E parabéns, Tá bravo, bom, pode Paulo. dormir feliz da vida hoje e pode também saber que você tem muito pela frente. Parabéns. Merci. Merci beaucoup, Miqueias. Bisous. Bisous, Merci. bisous. Muito massa, gente, essa conversa com o Miqueias. Espero que vocês tenham se influenciado por ele e pensado que, cara, é isso aí. É, ele trabalha o dia inteiro, sai do trabalho e vai lá e faz as coisas acontecerem. Meu amigo, orgulho. Olha, Ingrid e Chris Lane, é um orgulho mesmo. Pode se orgulhar demais dele se ele é seu amigo. Então, enfim, queria parabenizar novamente o Miquéias e dizer para vocês que amanhã não teremos live, tá? Na segunda-feira a gente volta com as nossas lives, a gente volta com os nossos, não só com as lives, mas com as nossas aulas de conversação também. Então, merci beaucoup. Bora lá, bora se animar pelo Miquéias, vai lá assistir, vai ler alguma coisa, vai assistir alguma coisa em francês. É hora de ativar o seu francês. Bisous, bisous, tchau, tchau!